hoje nós vamos fazer o desafio Não Escolha o iPhone Errado! E esse desafio é assim. Nessas caixas de iPhone vão ter ingredientes de slime. Só que duas caixas são especiais. Uma vai ter um iPhone e na outra caixa vai ter um smartphone. Quem tirar um iPhone vai poder escolher um desses ingredientes aqui. Pode ser cola, pode ser ativador, pode ser tinta, pode ser glitter, pode ser qualquer coisa. Mas se você tirar um smartphone, a outra vai escolher pra você. E vai que você já colocou o ativador e ele vai lá e escolhe ativador pra mim de novo. Minha slime vai ficar uma pedra. Vai sabotar. Quem tirar o smartphone vai sabotar o slime da outra. Seja boazinha comigo, por favor, não sabota o meu slime. Ai, Mê, eu prometo que eu vou ser boazinha com você se você for boazinha comigo. Eu não vou escolher nada de mal pra você. E só tem um smartphone e um iPhone, né? Então... É. Bom, eu tô doida pra começar. E nas outras caixas tem outros ingredientes de slime. Aí é... ingredientes bons. Será que eu vou vencer? Quem será que vai dar sorte, hein? Hashtag time B. Slime Dani. Eu que sabotar slime Dani, gente. Eu que vou sabotar slime Dani. E vai virar uma pedra. Bom, mas antes não deixe de se inscrever no canal Mais de Kids, Planeta dos Gêmeos Games e Tel Comando, que estão muito legais. E nem siga no nosso Instagram, Planeta dos Gêmeos Oficial. Nós sempre colocamos várias fotos, novidades, confere lá. Mas agora já deixa o seu like e acompanha o vídeo aí. Vamos fazer para o ímpar? Para quem começa tirando? É, para quem começa tirando. Quer ser o quê? Tanto faz. Tá. Ímpar. Dolacija. Oito. Agora eu tô com medo. Vai lá, tá. Amiga. Então já começou a tirar o smartphone. Será que ela vai começar com smartphone? Mas aí o smartphone no primeiro ou de menos? Acho que tem menos chance de... Tá muito levinho. Então, será? Tchananã. Tchananã. Pra vocês. Tchananã. É glitter? É glitter roxo. Glitter roxo. Olha que lindo. Olha que glitter lindo. Bom, ainda não é um slime, né? Só tem glitter. Bom, por enquanto, o que tem nessa slime? Se vai virar slime, a gente não sabe. Mas que vai ficar bonito, brilhante. Eu vou colocar todo o glitter. Todo? Ué, porque se pelo menos eu não fazer um slime, não tirar o Borat, pelo menos vocês vão botar na minha por ser mais bonita, né? A mais brilhante. É, mais brilhante. Nossa, tá difícil. Agora mistura isso, slime mesmo. Olha que belezura, ó. Já tá até fazendo clique. Tá fazendo clique, ó. Tá ótimo. Ó, como estica. Nossa, tá esticando bastante, né, gente? Tá muito, muito boa a minha slime. Eu achava que tinha glitter na mesa, mas tá de vidro. Tá bom, então... Smartphone! É pesado ou leve? Cuidado pra segurar, porque se tiver ativador dentro, pode derramar, hein? E... Ela já tirou o iPhone! Então, que sortuda! Mostra aí, deixa eu ver se é iPhone mesmo ou se é smartphone. É um iPhone mesmo, gente! Tá com a capinha? Ah, tá com a capinha. Tira a capinha. Mostrar pra vocês a sorte que eu tenho. Ah, é um iPhone mesmo. Enquanto eu tiro um glitter roxo, iPhone, enquanto eu tiro um glitter roxo, ela já vai ter a base da slime, a cola, né? Eu vou querer cola tanto. Ué, não sei, porque eu não vou falar nada do que eu escolheria, eu vou ficar quietinha. Eu já sei, você escolheria agora, mas eu não faria isso porque... Ativador. Ativador. Porque cola vão ter duas, aqui ativador só tem um. Vai ter que tirar o iPhone de novo. Anitta confiante. Olha, nossa, esse slime vai ser muito grande. Olha só, um slime vai ser enorme. Se virar slime, porque falta ativador. Mas tem uma boa ideia, porque se ela tirar uma tinta, vai ficar bem bonito, né? Eu ponho o iPhone de volta? Isso, não, pode entregar aqui. Ah, tá. E aí a gente vai te dar, Lívia, você e a Natália?
Não, não, ela não vai poder usar não. de novo. Não. Não pode. Sai do jogo. Ah, tá. Ai, infelizmente. A Nick querendo tirar vários iPhones. Já era. Uma chance do iPhone. Não. Mas ainda tem uma chance super especial de tirar um smartphone. Nossa, nossa. Aí a Nick vai lá e escolhe glitter pra mim, né? Olha que belezura que seria. Vou escolher mesmo. Bom, então eu vou tirar. Sério, tá pesado, leve. É cola transparente. É transparente também, gente. Olha que sorte. Também tirei a transparente. Olha! Agora eu quero ver quem é que vai tirar o ativador, porque alguém vai ficar sem slime. Não, mas... Nossa, agora... Agora eu me arrependi de ter escolhido cola. Nossa. A cara da Nilce. Gente, né? Eu vou demorar 2 horas. Que... Não é mais fácil tirar o bico da cola? Não, tem que ser na pressão mesmo. Daí pra produção. Obrigada, gente. Nem a produção não tá comendo muito arroz com feijão. Ih, produção. Ai, ai, ai. A produção não tá comendo arroz com feijão. Até o meu dente, produção. Com a cola aberta, já lhe coloca o dente. Não façam isso em casa. É a produção que exemplo. Não vem me dar beijo com essa cola. Não, beijinho. Olha, a minha vai ser do mesmo tamanho que a da Nia, hein, sabia? É, não. Ó, se eu... E essa vai ficar linda, minha, porque tá transparente com glitter. Ainda que não tire talvez nenhuma cor. Roxa. Mas já vai ficar bonita. Talvez ela fique bom, roxa. São 10 caixinhas no total, então ainda tem aí 4, 5, 6, 7. É, são muitas. Nica, vai tirando aí. Gente, tá fazendo bolha, tá sendo muito engraçado. Aí... Será que alguém vai tirar cola branca e misturar aí um com o outro? Ai, eu não quero tirar cola branca. Tchan, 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 tchan. Cola branca! Eu falei sem saber, porque a gente misturou, não sei nem então, onde tá o quê. Com um slime enorme. Peraí, antes de você colocar, deixa ele já tirar aqui. É, tenta não usar o dente dessa vez. Pronto, coloquei o suficiente. Olha, eu nunca testei um slime assim, misturando cola branca com cola transparente. Será que dá certo? Vai dar ruim. Ó, se a Nia tivesse seguido o meu conselho e tivesse escolhido o ativador, agora a slime dela tava pronta. Verdade. Viu, Nia? Não foi que... Eu não quero dizer, eu te Olha, avisei, mas eu te avisei. Ai. Gente, vem ver. Ai, tá linda Vou mesmo. Tá dando pra ver daqui. Gente, linda. Uau. Ai, eu também não experimentei das colas. Não tá misturando muito bem. Não? É, tem que colocar toda a cola ou ela pode colocar só um pouquinho? Eu acho que ela já colocou toda. É. Ah! Ai, tá certo. Bom, tá. Ai, gente, vai ficar enorme. Eu vou tirar um smartphone. Obrigada. Ah, não, tá na minha. Será que é um ativador? Será? Ou tinta? É uma tinta verde, olha aqui. Olha, eu tô curiosa pra ver quem vai tirar o ativador. E quem vai tirar o smartphone? Eu tô vendo aqui. Produção! Deixa eu... E agora, quem é que não tá comendo arroz com feijão? Consegui! Hein? Nossa, só pode ter sido um pouquinho mais do que eu imaginava. Vamos ver se fica bom. Cadê meu glitter? Eu queria um verde mais clarinho, sabe? Eu não esperava que caísse tanto. É bonito. Se fosse com a cola branca, o verde ia ficar claro, né? Porque a cola branca sempre deixa a cor mais clarinha. Ah, mas fecha aí, legal, então, ó. A tinta. E é, vai que eu derrubo, né? É, né? Já conheço, sabe, gente? Ah, mas ficou legal. Até que tá bonito, olha. Tá bonito. Só quero ver qual dos dois é que vai virar um slime. Uau, ficou lindo. Né? Aqui no vídeo eu não sei se dá pra ver direito, mas ficou muito bonito com os brilhinhos. Oh, tá meio pesado. Ah, espuma. Espuma. A Ninja achando que era... Eita. A Ninja achando que era o smartphone, né? Ai, gente, eu não quero tirar smartphone. A Ninja tirou o iPhone... Nita, não tem outro celular, não? Olha, eu acho que é
minha sogra vai ficar bem fluffy, né? Obrigada. Colocou bastante espuma. Coloquei mesmo. Eu não sei. Também que tem bastante cola, né? Então. É, né? Ah, vai ficar legal. O cheirinho tá muito bom. Nossa, tá mesmo. A minha slime já tá linda. Olha aqui que cor linda que eu escolhi pra ela. Branco. Tá linda, não tá? É a melhor cor que eu podia ter escolhido, né? Será que nenhuma das duas vai? Não, alguma vai virar slime. Só ai, que... tá com cheirinho bom. Ó, eu vou falar uma coisa. Ainda tem outra tinta aí. Então ali ainda tem chance de... ter uma cor na slime ou a meia de fazer uma mistureba aí, ver que cor vai dar. Não sei. Ou creme, acho que é creme. Abre. É tinta! É tinta! Gente, que nossa, a mamãe fala. Tinta mãe, eu fala. Acho que eu tô predizendo o que, é que vai mãe, acontecer. Mãe, fala aí que eu vou tirar ativador. Não fala. Eu falo em seguida, vocês tiram. Mãe, fala aí. Eu acho que a Nicole vai tirar ativador. Fala aí, mãe. Que cor vai ficar isso, hein? Não sei, gente. Tô com medo. Ela tá... O rosa de repente tá. Pode deixar assim não tão misturado, que aí fica duas cores. Não, ficou mas bonito. Tá bonito. Ficou roxo a impressão? Nossa, tá ficando roxo. Tá ficando roxo. Põe mais, né? Nossa, eu não sabia. Parece verde com tá rosa. Tá mais bonita que a minha, gente. É, Nia, qualquer cor ia ficar mais bonita do que a branca, sem cor. Ai, tá ficando linda. Bom, a mais bonita a gente já sabe qual vai ser. Agora resta saber qual vai virar uma slime. De nada adianta ficar bonita se não tiver consistência, né? Gente, só falta tirar o smartphone e eu ia falar, põe mais cola, né? Porque ia estar lotado de cola, né? Então, olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Nossa, tá muito bonito, eu adorei. Uau, ficou lindo! Nossa, que isso? Adorei. Que sorte! Ó, gente, sigam minhas dicas. Ó, verde, depois... Não, primeiro glitter, depois você coloca cola transparente, depois vem o verde, depois vem o rosa. Olha que belezura que fica. Ó, só tem três caixinhas. Em uma tem o smartphone, no outro ativador e no outro... Creme. Creme hidratante. Mãe, qual você acha o que creme eu vou hidratante tirar? Ainda não foi. Qual você acha que eu vou tirar? Smartphone. Tá levinho? Ai, ufa! Hidratante. Ah, é. Hidratante. Peraí, a gente é meia pode tirar o smartphone ou o ativador. Ah, não! Que pressão! Olha, os ingredientes principais ficaram pro final. O smartphone e o ativador. Nica, você pode ser boazinha comigo se eu tirar o smartphone. Você coloca o ativador pra mim e eu te deixo ficar com o ativador. Tá bom, meu. Eu vou fazer isso, então. A Nica só tira coisa em dose dupla. Cola, tira cola branca, transparente. É. Aí tira creme de barbear e creme hidratante. Ai, eu tô amando a minha. Ela tá tipo... Sei lá, adorei o cor dela. Oi, tudo bem? Oi. A minha também tá e linda. E agora, ó, branca. Quando pegar não pode mais mudar, hein? Porque senão vai sentir Deus. O peso da caixa. Danilo, a minha vai tirar o smartphone. Smartphone. Tchan, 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 tchan. Aquela. Não, ia ser o smartphone. É o smartphone. Sério? Ué, de repente é um ativador bem cheio. Mostra aí, vamos ver se não é um iPhone, tem certeza? Ai, é o de vocês, né? Eu coloquei o telefone de vocês aí. Não é um smartphone, gente, aqui, olha. É outro telefone. Vamos ver, o que eu posso escolher pra mim? Aqui com a capinha de unicórnio delas. O que vocês acham que eu escolho pra mim, hein? Ativador! Ativador, ótima ideia, né? Vai ficar bonito, obrigado. Mais cola. É, bom, só o seu você já sabe que vai ser ativador. Então o dela, qualquer coisa que coloque ali. Cola branca. Pra tirar um pouco da cor bonita. Pronto. Não. Ah, o da minha tava que... tudo pra ficar um slime perfeito. Ai, agora vai tudo. Não. Não, minha cola. Quém.
quen, quen. Gente, ela tá pegando consistência. O quê? É, como? Sei lá, ela tá... Como que ela tá pegando consistência mesmo? Sim, olha. É, consistência de cola. Ah, não. Agora... Agora... É, consistência de cola mesmo. O que que eu fiz? Dá uma misturadinha aí antes. Bom, agora já foi, era no ativador. Gente, não adianta dar nem seu slime, mas olha a minha. A minha tá muito mais bonita. E não mudou nada. Essa é uma cola muito bonita mesmo. Não, mas eu vou pôr mais, né? Ainda vou pôr mais um pouquinho de ativador. Bom, pelo menos eu acho que não tá fazendo efeito. Será que vai virar depois de tanta cola, de tanto hidratante? Eu acho que você colocou ativador demais. Não, tá acho que tá pouco. Será? Tá virando, gente, tá virando. Eu também tô mexendo a minha pra ver se pega consistência. É, desisto. A sua ficou boa. Ela fica branca, né? Olha, ali fica... Ah, eu gostei dela branca. Ela parece uma nuvem. Algodão doce, marshmallow, fantasma. Eu amei ela. Deixa eu encostar. Eu tô vendo que a Annie vai querer comer esse slime. Algodão doce, marshmallow. É, agora slime virou comida. Nossa, ela tá gostosinha. Parece um marshmallow mesmo, gigante. Viu? Eu acho que eu vou pegar um ativador emprestado. Ah, não, Mê. Então eu acho que eu venci o desafio, né? Porque a minha virou um slime. Não, o pessoal... É. Por favor, gente. Ó, vocês vão botar na fantasma ou na... Na marshmallow. Isso aqui parece um marshmallow. Mê, você ainda tá com esperança que alguém vote na sua cola? Eu tô! Alguém, gente, vota na minha cola. Pode ser só uma pessoa pra falar. Votou na minha cola, né? Eu sabia. Minha cola tá ótima, gente, ó. Beleza. Você pode me emprestar um pouquinho do seu ativador, Ani? Não, eu acho que ainda precisa só de mais um pouquinho, porque ainda tá grudando um pouco. Você pode também? Não, deixa. Ali tá com medo da Mê sabotar o slime dela. Ih, colocou demais. Ela mesmo sabota. É, você sabota a sua. Não precisei nem fazer esse trabalho, gente. A gente já fez por ela mesmo. Eu fiz com você, Mê. Bom, mas então, e aí, amigas e amigos, gostaram? Poxa, gente, por favor, votem em mim e hashtag time, Mê. Bom, sem dúvida o pessoal vai achar a cor mais bonita da Mê, né? Eu acho assim. Embora a branca também esteja bonita. Mas a Dani foi a que virou slime. Então eu acho que a vencedora foi a Nia. É, gente. Parabéns. Então, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever. E se inscreva também no canal Mais, que está com o nome Planeta das Gêmeas Games, que estão muito legais. E visite a nossa loja Planeta das Gêmeas Moda Festa, que fica aqui no Rio de Janeiro, no Shopping Barra World. E agora também tem revenda das nossas roupas em várias lojas. E também tem loja virtual, www.planetadasgemes.com. Confere lá. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Me dá um coquinho dela, eu não posso ficar com a... Ui, grudada na colher! Olha como a cara do Aninho aconteceu isso, gente. Opa! Me dá um... Você não pode puxar a colher pra mim, por favor? Ai, eu vou brincar com a slime. Obrigada.